volta com a Casa Sua desta terça-feira. Eu pedi para você interagir aqui comigo na nossa live no Facebook. Por favor, fique à vontade. Quem já está ligado aqui comigo é a Daiane Oliveira, mandando boa tarde, mandando emojis de coração. Boa tarde, Daiane. A Laiziane, que é vizinha aqui da TVC. Vocês acreditam? Ela mora aqui pertinho do prédio da TVC. Eu descobri recentemente. Laís, senti sua falta aqui na nossa live ontem, viu? Um beijo pra você e também excelente tarde. O Ivanilson da Silva Borges dando boa tarde sempre. Ele que é morador da Vila Piloto 2, boa tarde pra você também. E eu quero saber como é que tá o seu estilo de vida. Comenta aqui na live, me conta. Tá sedentário, tá indo pra academia, tá fazendo aquela caminhadinha no final de tarde? Como é que tá o estilo de vida? Porque hoje o Ter Saúde vai tratar sobre obesidade e excesso de peso. Dados alarmantes aqui no nosso estado, viu? A gente exibe já já essa entrevista. Mas antes, aquele alô mega especial para a loja Estrela Casa e Decor, meu amigo Eliseu Júnior, que ajudou aqui a minha equipe com o cenário do A Casa é Sua. Uma loja tão linda de móveis e decoração que pode deixar a sua casa, o seu comércio, o seu estabelecimento tão lindo quanto a minha casa, viu? A loja está na rua João Silva, 929, no bairro Lapa. Um abraço para você, viu, Eliseu? Bom, e agora sim, sem mais delongas, te convido para sentar, se ajeitar aí no sofá e acompanhar com exclusividade essa entrevista que eu fiz com a nutricionista infantil Renata Petrucci. Ouvido em pé, porque tem muita dica que ela vai dar, viu? Acompanhe. Segue uma tendência e eu acredito que só vai aumentar, que a gente tem vários fatores que favorecem para esse número grande, né, e alarmante, mas que vai aumentar também. Por exemplo, a gente tem um avanço das tecnologias, um avanço do acesso ao celular, um avanço das atividades mais sedentárias, né? Então a gente acaba tendo mais acesso à internet, menos acesso à bola, brinquedos, praças. Então isso vai ser uma tendência mundial e acaba colaborando para esse número de obesidade. A gente tem também, assim, muito acesso fácil, com menos impostos, por exemplo, a produtos ultraprocessados. Então, às vezes, é mais barato, compensa mais financeiramente comprar um refrigerante de 3,5 litros, né, do que alguma fruta. Então, a gente acaba tendo aí mais acesso a ultraprocessados baratos, né? E isso acontece por falhas e falta de políticas públicas, que acabam aí colaborando com o aumento desse número. Três Lagoas é bem parecido, né, com esses números. A gente tem também um grande aumento de crianças entre 5 e 10 anos ou até menores de 5 anos já com obesidade. Em Três Lagoas a gente tem 3 vezes mais do esperado espontâneo para essas pesquisas estatísticas, né? Então a gente acaba tendo também um cenário alarmante aí na obesidade infantil. Então Três Lagoas repete o que temos aí no estado, né? E acaba sendo o estado, ou melhor, a região centro-oeste, a que lidera a obesidade infantil no país. A obesidade é uma epidemia já há muitos anos, né? A gente diz que é uma pandemia, porque é um problema enfrentado por outros países também, sejam países desenvolvidos ou em desenvolvimento. Então a gente tem aí não uma epidemia, mas uma pandemia, né? Se a gente pensar na saúde infantil, a gente pode ter cáries, né? A gente pode ter problemas dentários e às vezes até ósseos, né? E ao avançar da idade, lá na adolescência, na vida adulta, uma má nutrição pode trazer gastrite, enxaqueca, constipação intestinal, insuficiência renal, problemas de gordura no fígado, hipertensão, diabetes, entre outros. Gera um alerta, como a gente fala, né? É esperado que até 5% da população, de maneira espontânea, apresente obesidade na infância. E aí, se a gente tem 15%, 20%, né, às vezes, dependendo do município, a gente acaba tendo 3%, às vezes até 5 vezes mais desse número esperado. E isso acontece porque a gente tem, como a gente falou, né, mais acesso à internet, menos acesso a praças,
bola, lazer, que faça algum gasto calórico, né, na infância. E a gente tem também as crianças que vivem no que a gente chama de desertos alimentares, né? Esses desertos alimentares são bairros que às vezes a criança não tem, ou a criança ou os pais, né, não tem acesso à venda de alimentos in natura. Então, às vezes, tem bairros aqui, pelo menos em Três Lagoas, que não tem feiras livres, não tem hortas, né? Então, para que a pessoa tenha acesso a alimentos mais naturais, ela precisa se deslocar. A cidade é muito espalhada, a gente fala, né? Então, acaba fazendo com que essa família consiga só acesso de produtos que têm uma validade maior e acabam sendo produtos com mais calorias e menos qualidade. Então isso é alarmante porque a gente não tem um investimento dessa acessibilidade a alimentos bons, né? Uma dificuldade aí municipal de deslocar e comprar produtos bons, e isso cada vez mais aparece, né? Não só aqui no município, mas em todos os lugares. Para que a gente garanta uma alimentação adequada, que é um dos direitos da humanidade, né? Então a gente precisa que tenha uma alimentação adequada, não um direito a qualquer coisa. Então a política pública, ela vem mover e articular os serviços para que isso aconteça de fato, que essa prevenção aconteça de fato, né? Investir em esportes, investir em acesso a esses esportes, acesso a lazer também ajuda bastante. A gente viu que na pandemia, né, o isolamento fez com que algumas crianças ficassem menos tempo brincando fora de casa, né? Então mais tempo em telas, mais tempo em celular, mais tempo em TV, e isso colabora demais para a obesidade. Midiático, né? Que a gente tem aí a mídia negativa, influenciadora de muitos hábitos ruins, né? Então, se o adulto conseguir não acessar ou não autorizar a criança a acessar essa ideia de corpo perfeito, né? De mídia influenciando o peso, um terrorismo nutricional, já é uma boa medida. Outra maneira é o arroz e feijão, né? Se for garantido arroz e feijão, pelo menos aí em 10 a 13 refeições na semana, né? Então, almoço e jantar de 5 a 7 dias, a gente já consegue garantir 80% das necessidades nutricionais de uma criança. Então, ter arroz e feijão no prato, no almoço e no jantar dos pais, influencia muito nos hábitos dos filhos. E muitos adultos deixam de comer esses produtos, né? Por conta dessa influência midiática ruim, né? E acaba às vezes comendo mais outros produtos e aí compensa e sai do saudável. Então, se o adulto voltar a comer arroz e feijão, cozinhar mais em casa, né? Promover mais o acesso a hortaliças e frutas, colabora bastante com a diminuição, né? Da obesidade infantil. A gente vê que o avanço tecnológico fez com que o adulto também se distraísse por meio de assistir plataformas de vídeos, né, e celular e etc. Então, se a gente, como adulto, trocar esse lazer pela interação física mesmo com o nosso filho, né, então se a gente senta no chão e brinca, se a gente dá uma volta no quarteirão, se a gente vai procurar uma fruta no pé, pelo quintal dos vizinhos, né, já é uma atividade física e já é um lazer importante aí para colaborar com esse quadro de saúde. Apoio Verde Flora e Garden Flora, Floricultura e Paisagismo.